conhecimento é poder, Titã. Não vai se decepcionar. Todos estaremos mais seguros com isso em suas mãos. Cuidado. Procurando. Prontinho, prontinho. Tchau. Por onde começar? Não restam muitos desses, mesmo conosco. Volte logo. Precisamos do desafio. Os Vex estão assumindo o controle da superfície para proteger o Jardim Sombrio. Marte pode ficar pior que Vênus logo, logo. Temos que descobrir de onde estão vindo. Precisamos rastrear um confluxo, como o que vimos em Vênus. Há relatos de um não muito longe daqui. Uma vez que encontrarmos de onde os Vex estão vindo, teremos que cortá-los. Ou será apenas uma questão de tempo até que Marte vire outra das suas máquinas.
Lá está o confluxo. Isso é parte de um surto ainda maior, vindo de debaixo da cidade enterrada. É melhor verificarmos. É como se os Vex tivessem dormentes enterradas em planetas, esperando pela ação. Thank you.
Eles já têm portais de transferência aqui embaixo. Temos que acabar com eles.
Mais portais adiante. O fluxo ainda está ativo. Deixe-me dar uma olhada. É incrível. Isso não é uma invasão. Eles estão voltando para casa. Algo está chamando de volta para o Jardim Sombrio. Eles não vão mais passar por aqui. Mas vão achar outro caminho. Temos que detê-los. Thank you.
Não acho que vamos ter uma segunda chance nisso. Se conseguirmos, podemos salvar o viajante. Se não, os Vex tomarão os nossos mundos. Aconteça o que for, se não voltarmos para casa, não terei arrependimentos. Ok. O olho do Senhor do Portal ainda está carregado. Vamos para o portal. Os Vex estão se reerguendo rapidamente. Vão fazer tudo o que puderem para nos manter fora do Jardim Sombrio.
espero que funcione. Onde estamos? Nada está entrando, nada está saindo. Se este for o Jardim Sombrio, não está em nenhum mapa do espaço e do tempo. Estão em algum tipo de êxtase. Tem algo extremamente sombrio abaixo. Acho que encontramos o coração do Jardim Sombrio.
Sem saída. O coração está logo além. Esse lugar é uma grande máquina. Preciso chegar mais perto daqueles conglomerados.
Posso manipulá-los. Só preciso quebrar as suas codificações. Funcionou. Vamos no outro. Está funcionando. Uma espira está se formando. Começando a fazer sentido. Tudo bem, vamos ver se funcionou. Hmph!
Tudo o que precisamos é de permissão para entrar. Como um senhor do portal. Coração do Jardim Sombrio. Bom, é agora ou nunca. Ou nunca mesmo. Então, acha que pode matar um deus? Acho que não tenho escolha. Essas estátuas gigantes estão tomando vida. Thank you.
coração está morrendo. Vamos continuar lutando. Thank you.
Acabei de pegar um sinal. Estamos de volta em Marte. Estou recebendo comunicações de todo o sistema. São outros fantasmas. Um manto da treva foi erguido. Luz retornou ao viajante. O porta-voz está nos chamando de volta. Por séculos, tememos que as forças da treva se reunissem contra nós. Procuramos nos esconder e acovardar sob um deus quebrado. Agora chega. Estes guardiões nos mostram quem somos, o que sempre fomos e o que seremos novamente. Somos o que resta da luz. E não seremos pisoteados. É um dia para belos discursos e medalhas. Mas sabemos que a luta de verdade está lá fora. Pegue isto. Tem muito mais, guardião. Vi coisas terríveis nascidas da treva. E aproximam-se cada vez mais. Todos os fins são começos. A nossa luta ainda não acabou.